Grava. Cara, é difícil. Tira uma foto aí. Vamos mostrar pro chefe como é que nós estamos sofrendo aqui. Thank you.
Yeah!
Segura, Dani, vou contar. Resta muito curto. Tá muito curta essa resta, velho. Vai, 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 vai. Não muda, não muda dessa vez. Não muda dessa vez. Rafinha, Rafinha. Hey!
Yeah.
Ei, mas tem que ir todo mundo. Tá, está assistindo, tem que ir todo mundo. Cobrarei, 39. Deixa eu ganhar, deixa eu dar um pulo para todo mundo. Gabi, Gabi, olha aí! Fernanda! Vai, Leandro!
Ah não, tô falando dos cabinhos aqui. Defesa!
Bora! Estamos bem perto.
Obrigada. Só para as crianças, porque aquele é muito bom.
Calma, quem é? Ali. Ataque! Leva!
Ela veio buscar e eu vou buscar.